Fala família, tudo bom? Eu queria apresentar para vocês um grande amigo. Ele era inscrito meu, era inscrito. E hoje se tornou um grande amigo mesmo, um cara que mora no meu coração e futuro inglório. Que me dá mais orgulho ainda, porque a família o acolheu, né? E você acabou se tornando você é quase um inglório e já tá lá, já tá com a gente. Ele agora é prospect, falta pouco para você se tornar um membro mesmo. E o que me deixa muito feliz, porque você é um cara que você sabe que eu gosto demais de você. E era meu inscrito, velho. E hoje é meu irmão. E eu fico muito feliz porque eu já tava devendo isso aqui já há meses que eu tô devendo pro Albertinho. E a gente vai falar dessa bichinha aqui, que é uma... Que moto é essa, Albertinho? A famosa F800GS. Famosa. Mas essa aqui já ribanceira. Vamos tacar ela na ribanceira já. Então, galera, moto pra tacar numa ribanceira, né? Tacar fogo e jogar na ribanceira. É do meu querido Albertinho, que ficou louco da vida comigo quando eu fiz essa matéria. Mas estamos aqui feliz, porque eu tava já devendo esse vídeo pra você. Vamos lá, me conte a história. Antes de tudo, você também assim como o Motoca, a Jonathan, você não se controla, você se treme todo. Depois fala de mim, quieto facho, Chico. Ele fala pra eu quietar o facho das motos, mas ele também não quieto facho. Conte aí seu histórico de motocicleta, pra galera entender que você é um cara que saca muito de moto também. Eu realmente não tenho apego no que diz respeito a ficar um bom tempo com uma única moto e tal. Vem pra cá. Passou o tempo em que da paixão, do namoro. Eu já começo a ficar pensando na próxima moto, né? E eu comecei a pilotar a moto em 2008. É relativamente recente para minha idade. Eu tenho quase a mesma idade do Chico. Ele já tem o dobro de tempo de moto que eu. Mas em 2008 eu tive a minha primeira moto. Foi uma Dafra Speed 150. Na época uma febre. A Dafra recém-chegada, aquela sensação muito comercial. O que eu acho legal, aí eu vou me interromper, é que esse up, assim, quando chega uma montadora, isso estimula as pessoas a comprar muito, motocicleta. Muito, então eu acho muito legal isso. E quando vem com um preço competitivo, que você coloca na balança o que é que tem no mercado já, mesmo sabendo que é uma marca nova, que ela é chinesa, que é só montada aqui e tal, você para e, na época, ainda na faculdade, você olha, né, pro bolso e diz, pô, eu não tenho tanto dinheiro para investir, vou começar no mais barato mesmo e depois vou me adaptando, se eu gostar. E aí, né? O motociclista que começou com a moto 150 aí, ó, já tá numa BMW, né? Uma moto caríssima. Passei 5 anos com a Dafra, uhum, até comprar a minha próxima moto, que foi uma Tenere 250, uhum, sensacional. Tem até uma ali pertinho daqui pro Chico Botelho. Vai falar, a Tenere é uma moto fantástica, boa pro dia a dia, boa para viajar, boa para tudo. E apesar do motor ser um pouco mais limitado, mas comparado com a moto 150 cilindradas, eu parecia que eu estava numa moto de 1000 cilindradas, né? A diferença de motor é impressionante. Quando você muda, né? Muda, é impressionante. E aí, depois da Tenere, eu senti a necessidade de ter uma moto maior, que desse mais conforto para viagem, para minha esposa, que na época ainda era namorada. E eu, pesquisando as motos de 600 cilindradas, estava achando os preços muito altos, e principalmente o valor do seguro. O seguro de uma moto trail, né, ou dessas, desse modelo, chegava a 5, 6 mil reais. Então... O seguro. Então era impraticável pra mim, eu achei um absurdo aquilo. E também foi uma época em que a Harley Davidson tinha acabado de chegar aqui em Salvador. Isso foi de 2013 para 2014. Uhum. Eu aí resolvi ir na Harley Davidson só por curiosidade, vi as motos de entrada deles de 800 ou 1200 cilindradas com o mesmo valor das motos de 600 cilindradas, na época 38, 37, uma Iron naquela época custava 32 mil. Sim. E o valor de seguro R$1.000. Aí eu disse, pô, não tem nem comparação, eu não vou, né, perder tempo e partir para custom. Foi para Iron? Fui para uma XL 1200, que é uma moto... logo depois da 883 da Iron,
são as próximas motos da Harley, da família Exposta, né? Que hoje em dia já nem tem mais. A família Exposta. Aliás, tem a família, perdão. A família Dyna que não tem mais. Que aí já foi minha segunda moto. Surgiu uma oportunidade boa também, troquei a XL1200 numa Dyna Lowrider. Ele tá pulando rápido, mas vamos lá. Ele pegou uma Harley e depois logo trocou pra uma Dyna. É. Depois da Dyna, aí. Foi... Passei um tempinho com ela, um ano e pouco. Eu tava querendo diminuir custos. Manter uma Harley Davidson não é tão fácil assim. Tem não só a questão de manutenção, mas o consumo dela. Ela consome próximo de um carro, né? 12, 13 km por litro. Pra mim, que rodo, gosto de rodar no dia a dia. Não tenho moto só pra viajar ou pra passeio. É uso diário mesmo. Uso, né? Diário. Isso vai ser legal pra gente fazer um comparativo nela aí. Exatamente. Então, aí surgiu a oportunidade, troquei a Lowrider numa MT-07. Sensacional. Pra mim, uma das melhores motos que já foram lançadas. Legal, né? Muito boa, muito versátil, ágil, leve. Leve com uma moto de 250 cilindradas. É. Forte com uma moto de 700, como tem que ser, isso. Como ela é. E... Só que tinha um grande inconveniente. Minha esposa adora andar de moto comigo. Vem pra cá, Albertinho, pra ficar mais perto dela. Não, fica aí mesmo. Perdão. Pra você aparecer do lado da moto, vem certo. Pra cá. Sim, aí sua esposa gosta esposa de rodar. Adora rolar de moto comigo. E o banco da MT-07 pra garupa é um pecado. Não, é terrível. Aí ela disse, olha, a próxima moto da gente vai ter que ser muito confortável pra mim. E aí, olha aqui, o banco, né? E ela me disse o seguinte... Mande um beijo pra ela aí, vá. Grazi. Sim, eu sei. Beijo, mano. Beijo, amor. Ó, oh, Grazi. Você que tá assistindo aí. Você que assiste os vídeos do Chico também. Grazi, ó. Te adoro. Você sabe que eu te adoro. Ela joga duro, viu? Robertinho. É. Joga... E ela disse que essa aqui não tem mais outra. É. Essa aqui acabou por um bom tempo. O Chico me perguntou qual vai ser a próxima moto. Ela nem deixou responder. Ela nem deixou. Ela falou lá, o Chico, não. É. Ele vai ficar com essa aí um bom tempo. É. Um beijo, Grazi. Bom, mas aí... aí vendi a MT-07, surgiu uma boa oportunidade também de comprar essa F800. Ela de fato é muito confortável, apesar da altura. Eu tenho 1,76, não fico tão à vontade com a altura dela, mas não é nada que cause... Nós temos a mesma altura. Não é nada que cause algum tipo de problema. Com o tempo você também vai se adaptando. Eu não, jamais gostaria de rebaixar. Eu acho que quando a gente mexe muito na geometria da moto, você acaba dando margem para que alguma coisa de errado aconteça, principalmente na pilotagem. Também acho. E aí eu disse, não, eu é que tenho que me adaptar à moto. É tanto que eu não coloquei alongador de guidão, que geralmente as pessoas colocam. Tem gente que baixa a mesa para deixar a moto um pouquinho mais baixa também. Então eu mantive o banco conforto, que é maior do que aquele banco mais fino. Que deve. Se bem que... A partir de 2016, 2017, todas as F800 já passaram a vir com esse banco conforto. Já não tinha mais opção do... Ela tá toda original? Toda original. Original. Com exceção das proteções, né? Certo. Mas no que diz respeito ao banco, o guidão... Vamos lá, já que você começou a falar, vamos falar dos acessórios. O que que vem nela original? Não, o que que você colocou nela? Primeiro, o que que você colocou? Bom, protetores, os afastadores de alforge, né? Que acabam servindo como proteção lateral. Protege também o escapamento, sim, né? Sim, sim, sim. Certo. Lembrando, galera, afastador de alforge não é para colocar mala rígida, tá? É afastador de alforge. Exatamente. Existe um suporte de mala rígida. Inclusive, tem uma versão dessa moto aqui. Essa é ano 2017, modelo 2018. Tem um modelo dela, desse ano, que é a Trophy. Eles, de vez em quando, reeditavam, né? Relançavam esse modelo Trophy. Ele é o mais completo, digamos assim. Ele vinha com o suporte das malas da própria BMW. Só que eu ponderei e sabia que nunca ia comprar a mala da BMW porque custa, as malas laterais custam, né? 6, 7 mil reais. 5, 6, 7 mil reais. Então eu não fazia questão, né? Como não faço tantas viagens longas a ponto, eu tenho uma filha pequena, então não dá para ficar viajando durante muito tempo a ponto de precisar de malas para levar bastante coisa. Então o baú aqui é o que me serve. Então, para suportar o baú, troquei aqui, coloquei o bagageirozinho, né? Chapin? É Chapin. Não, é Scan. Scan. É, Scan. São duas marcas muito boas, Scan e Chapin. Eu gosto. Inclusive, todos os acessórios eu resolvi comprar todos da mesma marca, justamente para ter um desconto. Scan, né? Legal, Scan. Tudo Scan. Legal. E aí o baú? Give. Sou fã da Give. Você tem até um desse aqui, né? Tenho um desse. Sou fã da Give, recomendo, galera. Eu
sou fã da Give. Então, um beijo pro pessoal da Give Brasil. É bom, robusto, não dá bom, problema. É o melhor. Não acho. Os outros são cópia. É. Isso aqui é o melhor. É. Dura anos. Essa bolha que eu uso para viagens, eu fiz questão de deixar ela aqui. Original? Não. A bolha original, ela vem e só cobre um pouquinho mais além do painel aqui, né? Essa daqui é maior, justamente para proteger na pilotagem, uhum, em viagem. Eu praticamente só uso quando eu vou viajar. Então é só tirar os parafusos aqui e trocar uma por outra. Essa aqui, inclusive, foi do Jonathan. Da F dele, né? Exatamente. Sim, legal. Então ele vendeu a moto, mas guardou... Plug and play? Tirou os parafusos, uns 8... 6 parafusos. Não tem que fazer adaptação nenhuma. Nada. Tudo igual. E ela tem ainda um defletor aqui que eu tirei, porque ela atrapalha um pouquinho a visão. Sim, por isso que eu botei até a mão aqui, porque eu sei que tem um defletorzinho. Tem um defletor aqui. E só. Protetor de mão? Original, já vem nela. Legal. É. Esse modelo aqui, na época que eu comprei, eram três modelos diferentes. Tem a Trophy, que além desses suportes de mala da BMW, vinha com o protetor de cárter em alumínio. Esse daqui é em plástico. E protege alguma coisa, cara? Um pedrisco, alguma coisa que venha por baixo, mas plástico, né? Tá. Isso não é recomendável para utilização num terreno, né? No off-road, exatamente. Num terreno de mato, de terra, onde vai subir galho, pedra com facilidade aí, realmente não é recomendável. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Aqui, ó. Esse protetor de carta. Aí esse Mas modelo... é um plástico bem rígido, viu? É. Aí o Trophy já vinha com esse protetor original BMW em alumínio. Além do suporte de mala. Só que esse modelo daqui, que eles chamam de cinza, né? Ela vem... Não vinha com isso, mas vem com quatro modos de pilotagem. Opa! Pra mim era o diferencial. Legal. Eu imaginei que numa revenda, por exemplo... Quem compra essa moto pensando também em fazer um off-road vai se interessar mais pelos modos de pilotagem. Dá pra desligar o ABS? Dá. Dá pra desligar tudo? Tudo. Dá pra desligar o ABS e o controle de tração, além dos modos de pilotagem, que é road, rain, pra pista molhada, enduro, que é pra fazer um off-road com o pneu misto, que é esse pneu que vem nela, e o enduro pro, que é o modo de pilotagem extra, que vem com um chipzinho, tanto que eles só fornecem o chip depois que a gente faz a primeira revisão. Então, nos primeiros 1000 quilômetros, eles não permitem que a gente use, justamente para não forçar, para não botar a moto na terra, sim, e exceder antes do período correto de amaciamento. Eles colocam depois o chip. Exatamente. E aí fez a primeira revisão de 1000 quilômetros, eles colocam esse chip que permite a inclusão desse modo de pilotagem Enduro Pro. Legal. Aí, quatro níveis, quatro, bem legal. Quatro, bem legal. E aí, ele é, no manual, diz que é para ser utilizado em terreno off-road com o pneu... apropriado, chama? Né? Aquele pneu birrado, birrado, como a gente fala, exatamente, né? Exatamente. Com os birros, né? É. Vamos lá, protetor de tanque, não sei se a gente falou disso. Protetor de tanque com as pedaleiras, isso aqui isso numa é viagem legal faz caramba. Toda a diferença. Se bem que essa moto não tem uma posição de pedaleira recuada a ponto de deixar a perna cansada. Mas ainda assim, você pilotar durante muito tempo na mesma posição se torna desconfortável. Então, poder variar essa posição aqui, colocando a perna um pouquinho para frente aqui, já faz toda já a diferença. Já é muita coisa, né? Banco. Bom conforto. Original. Original BMW. Duro. Muito bom, a densidade da espuma é mas excelente. É duro? Não. Você vai rodar, você vai ver. Grazi gosta daqui da garupa. Aqui ela não tem o que reclamar. Vamos lá. Vou até pular pra cá antes de você falar de você. O que é que Grazi acha? Ela acha a moto sensacional. A altura, ela se sente confortável. A postura que ela fica na moto é muito boa. Ela fica com a coluna ereta. Bem, isso que ela gosta bem também pra caramba, né? Apesar de que não é recomendável, porque a gente apoia muito aqui. Eu não uso exatamente para... Esses baús não são feitos para que a pessoa se encoste. Eu não estimulo Santinha a isso aqui. Exatamente. Ela até fala, eu me sinto mais segura, mas eu não coloco exatamente para não estimulá-la a encostar aqui. Exatamente. Isso aqui não funciona como CC bar das motos customs, que é realmente um encosto para o garupa. Ele foi feito para ficar preso na estrutura da moto e o garupa se recostar. Isso aqui é para dar uma sensação de conforto, mas sim, não é para ficar apoiado, né? Bem lembrado, viu? Muita gente acha que isso aqui a galera pode encostar, mas não é só para dar um... É um engana-besta, né? É um engana-besta, exatamente. Arrancou, deu aquela encostada e tal, mas não é para ficar o tempo todo usando, não. Grazi, vamos lá. Ela adora o banco, super confortável, em viagens longas ela não reclama.
Não tem ponto negativo para essa questão de conforto. Essa moto é muito boa, né? A vibração, quem sente mais é o piloto. Sim. O garupa aqui vai tranquilamente. E você, vamos lá, piloto, banco conforto. Rapaz, é muito bom. Tem esse levezinho, um encosto aqui na lombar. Permite que você fique mais à vontade, sem dar aquelas escorregadas também no banco. A largura dele é confortável para a altura da minha perna, para o tamanho da minha perna. Eu me sinto muito bem com essa moto. Como eu falei, eu uso no dia a dia. Então a moto já está com... depois eu ligo aqui, já não lembro mais, mas... uns 12, 13 mil quilômetros já rodados, né? Novinha, né? Tá nova, a moto tá nova. Tem um ano de rodada, comprei ela em dezembro de 2017. Eu praticamente rodei 1.000 quilômetros por mês, né? Uhum. E uso no dia a dia, vou todos os dias pro trabalho, basta fazer sol, tô na rua com ela. Isso, vamos lá, vamos falar para quem quer saber o uso diário. Você faz um trajeto de quantos quilômetros do trabalho para casa? Você trabalha longe, né? Trabalho no Pelourinho. Isso. Eu moro aqui na região do Iguatemi. Dá o quê? Uns 10 quilômetros? Dá uns 10 quilômetros. E de volta 20. Isso. E com trânsito pesado. Com trânsito super pesado. Então fala aí pra galera. Quem conhece Salvador sabe que esse trânsito aqui da região da rodoviária é super pesado. A moto não é das mais ágeis no trânsito. Em compensação, quando a gente já tem uma certa experiência, você consegue passar entre os carros e tal com uma certa desenvoltura. Mas, de fato, pelas proporções dela, não é a mesma coisa que você utilizar uma moto de menor... cilindrada, de menor proporção, e isso cansa um pouco o trânsito. Como é um motor de 800 cilindradas, ele é um motor que esquenta muito. Então, se o trânsito está muito travado, aí é que entra a parte do desgaste. Você está o tempo todo controlando a moto na ponta do pé, às vezes no trânsito mais travado, e com aquele calor subindo o tempo todo nas pernas, isso acaba transferindo para a gente um desgaste, um cansaço, que você tem que de vez em quando ponderar. Deixa eu fazer uma adenda aqui. Por isso que eu fugi pra scooter. Realmente, é pra quem gosta, né? É pra pessoa que tá mesmo com vontade de ter uma moto versátil. Essa não é a moto definitiva pra trilha, não é a moto definitiva pra cidade, mas uma moto que atende muito bem a todos os propósitos. Então, acho que foi daí que eu parti a minha escolha. Como é? Aqui em Salvador, galera, a gente fala jogo, tá? O jogo. Como é que é o jogo dela no engarrafamento? Que é estressar, né? Você sair, sim. Passar entre os carros, então a gente chama de jogo. Como é que é o jogo dela no engarrafamento, no trânsito? Porque aqui em Salvador não tem corredor, né? Não tem. Não dá. Como é que é o jogo dela? O retrovisor fica acima dos espelhos retrovisores do carro, o guidão dela pega. Como é que é? Pois é, nem tanto. Hoje em dia, com essa onda de SUVs, né? Nunca se vendeu tanto SUV e caminhonete. Esse retrovisor bate fácil em todos os retrovisores das SUVs, então eu não posso passar com tanta facilidade assim. Agora, nos carros mais baixos, Gol, Celta, K, esses carros com retrovisor mais baixo, ela passa fácil. Ainda assim, eu não me arrisco, não me aventuro. Até hoje, um ano rodando com a moto, eu acho que ainda estou me adaptando a ela, né? Mas eu tenho que sempre respeitar, né? Ela tem um jogo difícil, então, no trânsito. Tem um jogo, não é dos mais fáceis, é um jogo complicado. Pesada? É pesada. Sim, diga, é me interrompi. Pesada. Os usuários de F800 tem muito xiita, né? Aliás, tem gente, tem fanático em todo canto. Eles vão dizer que é bobagem, que eu que não sei usar a moto e tal. Cada um com as suas limitações, cada um com o respeito às suas limitações. Isso aí. E a sua motocicleta. Então, isso aí. Se eu não me sinto totalmente confortável para fazer aquelas jogo de, né, de contornando os carros, isso é uma questão minha, que eu prefiro me preservar dessa forma. E até hoje, graças a Deus, nunca me acidentei. Do que ficar me arriscando, me aventurando para mostrar que eu tenho alguma habilidade, isso não vai provar nada a ninguém. Exatamente, exatamente, Albertinho. Você é demais. Peso. Eu não sei exatamente, não. Mas assim. A gente não vai falar de ficha técnica, não. Lembrando, ó. Não é ficha técnica, isso aqui a gente não vai falar nada de ficha técnica. É feeling, né? É o que você sente. Ela tem acima de 200 quilos. É uma moto pesada, eu já deixei ela tombar. Parado, né? Cai parado, Big 3. Big 3, zero cai parado. Beijo, pessoal do Motorama. Ó. Beijo pros dois aí. Aí mais um Big 3 cai parado. Isso aí, se o terreno tiver um pouquinho acidentado ou escorregadio, se você botar o pé e não encontrar o ponto de apoio certo, não tem quem segure. Então, é aquela coisa de tentar... Sim, Albertinho, continue aí que a bateria acabou. Pronto. Então,
numa situação de cair, você tem que tentar segurar o máximo possível quando, nessa situação de cair parado, né? Pra não deixar danificar nada, tanto que não tem nenhuma marca. Você aqui deixou tombar a moto, literalmente, ou tombar, você segurou no, na perna? Você segura, mas é isso. Ela chega num ponto de inclinação que o peso dela não tem como segurar na perna, né? E aí, só deixar cair pra depois levantar, né? Dá uma raiva, né, bicho? Dá uma raiva demais, porque eu já espero, já fico olhando pra ver onde foi que danificou. É. Mas como tem as proteções, protetor de mão aqui, graças a Deus não pegou nada na moto, né? Vamos girar aqui. Vamos mostrar a moto. Eu acho, esse modelo mudou, né? Já tem essa treliça aqui com essa cor diferente. Eram, né, três cores. A Trophy, que é branca, com essa treliça com o quadro vermelho. Essa minha, que é cinza, também com o quadro vermelho. E a preta, que é toda preta, né? Com alguns detalhes em cinza. Wannabe Ducati, né? Ducati Wannabe, sei lá. Quer ser Ducati. Um escapamento, LED, ela é full LED não, né? Não, os LED só atrás. São halógenos. Ela tá toda original. Toda original. Toda original. Pisca em LED, tudo original. Pisca em LED, farol traseiro em LED. Isso aqui dá um centro de gravidade mais interessante à moto, diferenciado, né? Diferenciado, exatamente. O tanque aqui embaixo do banco dá melhora o centro de gravidade, eu acredito, né? Que sim, Chico. Eu sinto o centro de gravidade dela é muito bom para pilotagem, tanto numa subida, numa ladeira, numa descida, você curva. Não sente no curva, muito bom também. Vamos lá, lembrando, pessoal, BMW é invertido, então a transmissão fica pro lado direito e o freio lado esquerdo, é invertido, tá, coisa de alemão. Agora, isso. Como esse modelo saiu de linha recentemente, a F800 e a F700, as novas que vieram substituir, a 750 e a 850, já vem na posição tradicional. Eles voltaram à posição tradicional. Por algum motivo, você sabe? Não, eu acho que na construção dessa moto aqui, por algum motivo, a geometria da transmissão primária ficou para o lado oposto, né? Então eles inverteram tudo. Mas nada que atrapalhe. Né? Aqui, para você ajustar a carga, boa, pré-carga. Isso é importante. O ajuste de pré-carga fica aqui. Existe um cálculo interessante para na internet a gente encontra algumas tabelas, isso é bem útil, porque você tem que calcular o peso do piloto com o do garupa para fazer o número de voltas correto aqui para deixar o ajuste da pré-carga da forma mais acertada, né? Isso é importante porque, principalmente numa viagem, quando você está em velocidade, você passar em alguma ondulação, principalmente nas curvas, para a moto não ficar sacudindo muito. Então, eu deixo ela numa posição já firme, que permite que mesmo eu, sozinho, sem minha esposa aqui na garupa, possa pilotar sem sentir ela tão dura, tão rígida, mas também com a maleabilidade, né, do conforto aqui da suspensão, como também numa situação de estrada dela estar mais firme, como tem que ser, né? Além disso, esse modelo, acho que a partir de 2017, vem com a suspensão eletrônica. Antigamente, além desse ajuste da pré-carga aqui, existia um outro parafusinho na base aqui do amortecedor, que a gente fazia um segundo ajuste para poucos níveis, né? Digamos assim, 3-4 níveis diferentes. Uhum. É o que hoje a suspensão eletrônica faz. Então tiraram esse parafusinho daqui de baixo e hoje num botão a gente aperta esse daqui. Deixa eu mostrar o botão mesmo. Esse daqui. Aqui em cima a gente habilita ou desabilita o ABS e o controle de tração, e esse daqui de baixo a gente faz os ajustes da suspensão eletrônica. São quantos ajustes? São três ajustes: conforto, normal e esporte. Você percebe na hora? Sendo bem sincero, não. Mas você roda muito, bicho. Você não percebe? Chico, sinceramente, eu não vejo nada de extraordinário. Como as 1200, por exemplo, que quando você faz os ajustes, você sente a moto ficar, sim, mais macia, mais dura, de imediato. Essa daqui deve fazer alguma diferença. Eu respeito o fato de existir. Então, toda vez que eu pego estrada, eu coloco no modo esporte, para deixar a suspensão firme. Rígida. Quando eu tô rodando também na cidade, ainda mais eu que trabalho no Pelourinho, que é mundialmente conhecido, todo mundo sabe que os acessos para chegar lá são de ruas com paralelepípedo e tal, com piso bem irregular. Então eu boto no modo conforto, que eu sei que a suspensão, sim, vai ficar um pouquinho mais solta, né? Tá. Eu adoro. Tem que ser sincero. A polidez de Albertinho, velho. Pra não dizer que eu não botei nada, um acessóriozinho, eu sempre achei
a superfície aqui do pedal de freio é muito pequena. Isso aqui eu comprei no AliExpress. É, ele aumenta, né, a área aí do... Tá um pouquinho folgado. E funciona legal? Funciona legal. Dá, o apoio do pé aqui fica maior, né? Você sente uma segurança, né? Não escapulir. De... Me manda um link disso aí que eu gostei, vou mandar, viu? Isso é bom. Isso é bom. Gostei. Gostei. Bem feito. Botar no cajivão. Metal. Mas é específico ou universal? Eu acho que esse é específico, se bem que o modelo dele é bem parecido com outros modelos de pedal, né? Então deve encaixar, Chico. Mas esse legal. Aqui era vendido lá no anúncio, especificamente para essa moto. É, isso aqui é o quê? Bateria? Filtro de ar, tá aqui dentro. É invertido, tá, galera? Então vamos lá, vamos recapitular. Tanque de combustível embaixo do banco. Sim. E aqui... 16 litros. 16 litros. E aqui fica a bateria. E o filtro, filtro de ar. Filtro de ar. Exatamente. Pra ter acesso, inclusive, às velas e tal. É um porre, viu, velho? Pra ter acesso isso aqui é um problema. É um porre. Eu ainda não fiz nenhuma manutenção eu mesmo na moto. Eu gosto, tenho um ferramental em casa e tal. Mas nunca fiz nessa moto aqui porque ela ainda tá na garantia e tal. Não, não precisa ficar fazendo muitas manutenções. Então, para ter acesso aqui a filtro, trocar a vela dessa moto aqui, o cara tem que ter vontade mesmo. Olha, eu sei quando a gente fala, eu mesmo que sou um apaixonado pelas Royal Enfield, que a gente fala que é full metal, mas eu também, com essa experiência que eu tive, eu sei que você teve também, você acabou de falar, da MT-07, mas isso aqui me agrada muito. Sim. Me agrada muito porque deixa a moto mais leve. É. No caso de tombar, você troca isso aqui e é modular. Então você tem aqui, você tem no meio e você tem aqui. Exatamente. Então você troca. Quebrou aqui, você tira. Então hoje é uma questão também de economia. Então você não tem um tanque inteiriço, quebrou, lascou. É. Por exemplo, cajivão é plástico, é um tanque de plástico. Mas se fosse metal, por exemplo, como o da Teneré 750... É complicado, né? Porque uma pedrinha que fure numa queda, pois é, e bate direto no tanque, aí você acaba a viagem, né? É, esse motor é um motor de 800 e você sabe mais ou menos? 798 cilindradas. 798. Para ser mais preciso, né? É, ele é bicilíndrico em linha. Não é isso? Sim, gera 85 cavalos de potência. Vibra pra caramba. Vibra muito, apesar de que, ó. Não, ó, bicho, tá bom. Eu vou me defender. Tá bom, peraí. Ó, você que é proprietário de uma F800, tua moto vibra. Não adianta, pode me xingar, mas, pô, é uma moto boa pra jogar na ribanceira e tacar fogo. O Jonathan vai poder falar com muito mais propriedade. Ô, John, chega aí, John. Porque ele teve uma 2012 e essa aqui é 2017, 2018. Tem algumas modificações que prometeram, pelo menos a BMW diz, que reduziu a vibração da moto. Eu quero que ele experimente a moto para poder ele me dizer, ele der o varejito. Eu quero que você também, que já andou na moto dele, vou rodar. Dê uma volta nessa aqui e diga se realmente ela se mudou. Eu acho ela, em comparação à do John, a impressão minha, ela ficou mais fininha. Não sei se é maluquice minha. Talvez a pintura branca abra mais, né? O fato dessa. Não sei, eu achei que ela ficou mais fininha. Não sei. Talvez porque a do John era mais parrudona, tinha mais acessório, a sua tá mais light. É. Ou tinha. Não sei, cara. Pode ser impressão minha. Aqueles problemas que Jonathan falou. Também ela tá muito nova. Jonathan falava que queimava toda hora o farol. Já teve isso? Isso é pra quem pesquisa os fóruns. Quem entra no mundo das F800 já escuta muito essas histórias. É a famosa Malabi, né? Exatamente. O bloco óptico dela fica escurecido, né? Então essa parte cromada aqui do bloco óptico, ela vai queimando, né? E por conta disso, eu já queimei a lâmpada dela. Eu acho isso, por conta queima da vibração, rápido. A lâmpada queima, mas o bloco óptico também escurece. Esse é um defeito crônico que existia... Que dizem que também a partir de 2016, 2017 em diante, já não está acontecendo como acontecia antigamente. Né? Pelo menos na minha, não alterou nada. Tem gente que diz que nas motos antigas, as 2012, 2013, em menos de um ano já tinha aparecido esse problema. A sua não apareceu ainda? Não apareceu. E se trocasse a lâmpada, colocasse uma lâmpada diferente da especificada pelo fabricante, aí que o problema acelerava mesmo. Então eu faço questão de... Já queimou a lâmpada com a vibração... Já substituí... Com o quê? Não,
com a vibração do piso, né? Tá, tá bom. Queimou com a vibração. E... Não, é mesmo. É, não tá queima, brincando não, queima, gente. Queima. Queima mesmo. Vibra mesmo. Auto vibra pra caramba. E quem não gosta de muito barulho em moto também, tem uma coisa que nela incomoda muito, que como o disco de freio dianteiro é flutuante, ele faz muito barulho. Ele faz um tec? Isso. É, um tec. Isso me dá agonia, velho. Pois é. Isso me dá uma agonia. Eu não sei se da MT-07 é flutuante também. É flutuante também. Me dá uma agonia. É. Eu já levei na RL, aí eu vou pedir minhas desculpas, porque eu enchi o saco dos meninos, falando, galera, tá fazendo um tec. É isso mesmo, né? É isso mesmo. Você faz tec. Dá um close aqui pra gente mostrar. Ele não é inteiriço o disco, tá vendo? Esses afastadores aqui, ó, vejam que nessa parte cromada para a parte preta aqui, ele tem um espacinho. Isso dá uma flexibilidade para deixar o disco mais preciso na frenagem, né? Mas é chato pra caramba, ó, cara. Ó. É isso mesmo. Ó. Deixa eu botar aqui o microfone. Faz aí, vai, Beth. Então esse barulho aqui, para quem não gosta de barulho, né? É normal. Isso aí... Isso me deixa irritado. É, quem tem moto com disco flutuante, isso não é característica só da F800, outras motos têm esse... A MT-07, ó, futuro ganhador da MT-07, já saiba logo. Não é problema, né? Não é problema. Faz parte. Eu não sabia disso, eu não sabia que era uma característica do disco flutuante. Enchi muito o saco da galera da RL Motos, mas depois eu descobri e tal, mas é muito irritante isso, é muito chato. É Psyduck, ó, velho. Ó, aparece o Psyduck É do Pokémon? Sei lá. É Psyduck. Que mais? Vamos falar dos defeitos? Eu gosto que fale dos defeitos. Defeito tem um monte essa moto. Vou só destacar uma qualidade aqui, que uma das coisas que também me fez comprar a moto, quando eu comparei com outras. Ela já vem de fábrica com Aerokip, malha de aço. É. Os freios dessa moto são sensacionais, né? São dois discos. Brembo, muito bom você lembrar disso. Dianteira, suspensão invertida. Todas as peças são de excelente qualidade. Tem gente que torce o nariz pelo fato dela ser montada na fábrica da Dafra, mas não tem pois nada a ver. Não tem nada a ver. Nada a ver, eu vou levantar de novo a bola da Dafra. A Dafra tem problemas? Tem, mas o parque tecnológico da Dafra, hoje lá em Manaus, é um dos mais completos. Os caras têm certificações, os caras têm qualificação para poder montar uma moto dessa. Então, todos os problemas que existiram de ordem de material, de fadiga de material, não tem nada a ver com a montagem, tem a ver com construção. Né? Você que é arquiteto, você sabe disso. Tem a ver com construção e não com montagem. Claro que tem problema de montagem, tem. Toda montadora tem, tá? E isso pode ocorrer tanto lá quanto na concessionária. Sim. Né? Pode ser na montagem, quando eu digo concessionário lá, pode ser na montagem lá, na pré-montagem da fábrica, ou na montagem na concessionária na hora de você receber a moto. Ela não vem 100% montada, né? Vem com algumas partes em separado para ser montada na concessionária. E vamos lá. Pontos negativos. Eu quero saber a treta. Vem pra cá, bora girar. Eu quero a treta. Porque ponto positivo, galera, ponto positivo todo mundo fala. Eu procurei aqui com o Jonathan, assim, eu confesso que conversei com o Jonathan, fiz a entrevista com ele lá, ele com a Triumph Tiger dele, ele disse, ah, não tem problema, não tem defeito, eu fiquei meio assim, nenhum, ele, não, só tem um probleminha, tal, mas olha, sinceramente, eu não comi muito esse reggae, não. Sim. Tem que ter defeito, bicho, toda moto tem defeito, ele tá apaixonado, acho que é porque é paixão recente e ele tá apaixonado. Tá namorando. Mas você é um cara raçudo e você vai me dizer qual é o defeito. Bom, diga aí, eu sei que tem um monte. O calor do motor realmente é uma coisa que incomoda. Minha esposa, inclusive pro garupa, esse calor com a moto em movimento, ele passa. Aquele bafo, aquele ar quente que sai do motor, acaba passando pras pernas do garupa. Sim. Então, isso é uma coisa que pode deixar a viagem desconfortável. A gente tem que parar um pouquinho mais e tal. A vibração do motor, Chico fala, eu brinco dizendo que não tem, mas tem sim. É característica do motor bicilíndrico, da geometria da moto, e tem uma vibração. Não é a mesma coisa de uma moto monocilíndrica, ou que tem um motor mais bruto, né, digamos assim, como uma moto custom. Uhum. Mas é uma moto que tem uma certa vibração, e isso transfere também para as manoplas. Então você, quando chega no destino, se fizer uma viagem muito, muito longa, você vai sentir um certo formigamento nas mãos e tal, isso
É uma característica que algumas outras motos boas para estrada, como a própria Triumph Tiger ali, não tem tanto, né? Agora, claro, eu tô fazendo uma brincadeira para deixar mesmo um proprietário louco, mas ela não tem problema com carenagem, nada disso, não, né? Não. Carenagens são bem rígidas, são finas. Ela tem até uma folga aqui na construção, na montagem das carenagens. Já para prever isso, né? Exatamente. Aqui, ó, pessoal. Que a vibração, se ela fosse talvez coladinha aqui, exato, ela ia trincar com facilidade. Aqui, né? Ó. Ela tem uma folga proposital mesmo. Talvez o problema dela seja o custo de manutenção, né? Pois é, vamos falar disso. Eu acabei não falando com o Jonathan sobre custo de manutenção, mas eu acho que eu vou gravar um plus para ele comentar isso. Fale aí, eu acho a BMW a prima rica, né? É. Prima rica mesmo, mas fala aí. A moto é nova, eu comprei ela zero quilômetro, então inevitavelmente a gente tem que fazer as revisões na concessionária para não perder a garantia. Eu nunca abro mão disso. A gente diz, ah, dando-se a garantia, eu mesmo vou pagar mais barato, é só uma troca de óleo, isso é bobagem. Mas eu prefiro, durante pelo menos 2 anos, fazer as revisões na concessionária, porque se acontecer alguma coisa, e pode acontecer, algum defeito de motor, da parte elétrica e tudo, eu não vou perder a garantia por conta de bobagem. E quando a pessoa compra uma moto dessa, ele tem que estar preparado para assumir alguns custos ao longo do período que ele vai ficar com a moto, né? Então, uma revisão de uma moto dessa aqui chega a custar entre 600 e 800 reais. As primeiras revisões, que são as mais simples. E as últimas? Imagina que quando for trocar velas, ou trocar óleo de amortecedores, deva ser mil reais. Mil e alguma coisa. E você vai ter que fazer por quanto tempo a manutenção? São 2 anos de garantia. 2 anos, né? Eu já fiz a revisão de 10 mil quilômetros. Fiz a de 1.000, que é a primeira logo. É de 10 em 10 mil, né? É de 10 em 10 mil. Isso é bom. Fiz a de 1.000, depois a de 10. Tô caminhando, eu imagino que até o final desse ano eu faça a de 20 mil. Que é justamente quando termina os 2 anos de garantia. É quando eu vou finalizar com a revisão de 20 mil, né? Depois, é claro, você não precisa ficar indo na concessionária para ficar trocando óleo e tal. Mas é sempre bom procurar uma mão de obra especializada, porque, principalmente aqui em Salvador, infelizmente a gente não tem tantos lugares que tem uma mão de obra qualificada para mexer em motos. O pessoal dos Inglórios costuma ir lá na RL Motos, eu já fui lá, inclusive. Os meninos são bons, são preparados e tal, mas a gente sente que existe uma carência de uma oficina que tem um ferramental, tem agora 2 rodas Prime também, que tem uma estrutura boa, nova e tal, mas são poucas, a gente conta nos dedos, então eu não estou dizendo que não tenha, mas são poucas as oficinas que mexem com Triumph, com uma RL, com uma 2 rodas Sim. Prime, né? Com Triumph, com BMW, são pouquíssimas mesmo aqui em Salvador. Então a gente fica um pouquinho refém disso, principalmente no que diz respeito às peças, né? Se você vai precisar de um disco de freio, ou de alguma peça, de um componente eletrônico específico e tal, a gente fica muito refém disso. Aí a concessionária cobra o preço caro dela. E é caro mesmo. É caro mesmo, é muito caro. Então aí a gente tem que procurar outras alternativas. Graças a Deus, hoje, com a facilidade da internet, a gente consegue alguns outros mercados. Como o Chico lembrou recentemente num vídeo dele, a gente não precisa ficar comprando peça sem procedência. Existem lojas, existem até mercado internacional, Sim. que mesmo convertendo da moeda estrangeira para o real, sai mais barato do que comprar aqui. Então vale a pena pesquisar, se aprofundar, para saber quais são as peças que você vai precisar e tudo, para uma determinada manutenção você trocar facilmente. O filtro de óleo dessa moto aqui, ele é facilmente encontrado no mercado, não precisa necessariamente comprar na concessionária, né? Ele fica aqui, né? Ali. Aqui na frente. Algumas peças são intercambiáveis, eu já ouvi falar que as pastilhas de freio dela são as mesmas da XT660. Eu tenho que fazer. Estou falando aqui pelo que eu lembro de Sim. ter pesquisado, não tenho certeza. Mas algumas peças são intercambiáveis, então vale a pena. Mostra aí o painel dela, vamos lá. A galera quer saber o painel e todo o controle dela. Conta giros analógico, assim como show de bola. Isso é lindo, velho. Isso é lindo. Tem muita gente que não abre mão dessas motos
com essas características. Sim. Justamente por isso, né? Eu acho esse painel dela lindo, cara. É, as mais novas agora, é uma tendência de mercado. A própria F850 já tem uma versão que tem um painel todo em TFT. Uhum. Parece uma tela de celular, de tablet. Então, tem gente que diz que não quer um negócio desse, um troço desse, porque se distrai, né? Vai ficar querendo ver as luzinhas passando lá e vai, é verdade. Vai se distrair. Mas, bom. É, marcador de combustível. Tem uma curiosidade nessa moto aqui, vou ligar aqui, pronto. O marcador de combustível, veja que ele só vai até a metade do tanque. E uma setinha para cima dizendo que eu tenho combustível acima da metade do tanque. Como é isso? Por que isso? Ele não está mostrando autonomia total, está vendo meio. Certo. Então o combustível aqui está dizendo que com a setinha para cima que eu tenho mais da metade do tanque. Quando ele chega na metade, essa setinha apaga e quando vou baixando da metade do tanque, aí sim que ele vai baixando essas barrinhas aqui. Isso é um defeito? Não, eu já vi outras motos com essa. Uma lógica alemã? Não sei. Só para que você saiba que até a metade do tanque você não precisa ficar se preocupando. Chegou na metade aí que você se preocupa, né? O marcador de marcha engatada fica aqui do lado certo, esquerdo. O neutro ainda tem a luz espia ali do neutro. Isso. É, das duas formas, né? Tanto aqui quanto lá. Quanto lá. Legal. É, aqui a parte de controle do computador de bordo, né? Certo, que você mexe aqui, aqui, ó. Aqui nesse botão. Tá, mexe aí. É fácil. Durante a pilotagem, tá do lado esquerdo aqui, então... E outra coisa legal, o alerta, pisca-alerta aqui do pisca lado, alerta aqui. Muito legal, ó. Marcando ali. Diferente da Triumph, que você tem que apertar no painel. É. Isso aí é louco. Então aqui tem o consumo instantâneo, a temperatura do motor, uhum. Temperatura ambiente, velocidade média e o consumo médio. Tá baixo sim, porque... Tá baixo pra caramba. 17 km por litro, porque eu abasteci recentemente e peguei um trânsito louco, louco, louco. Poxa, mas mesmo assim, cara. Eu rodei com ela na quinta-feira. Ontem foi sexta-feira. Uso severo, então ela tá consumindo. Com uso severo ela chega a fazer 17, 18. O normal dela na cidade é 20 km por litro. Poxa. Na estrada ela faz 25. E teoricamente essa moto aqui é econômica. Eu até sempre levantei essa bola, a moto é econômica. Uma moto que eu cantei uma pedra até que ela faria 28 na estrada. Olha, na estrada se for a 80 km por hora, sem garupa, ela faz 28. Aí não dá não. Mas não dá não. É inviável. O normal dela na estrada é 25. Robertinho, suas considerações. Sim, você tem mais alguma coisa pra falar do painel? Assim, tem uma parte aqui que eu não gosto, que se você quiser mexer aqui no Trip 1, Trip 2, aí sim você tem que tirar a mão e mexer aqui. Não, é normal. Teoricamente, teoricamente você não vai precisar ficar mexendo muito nessas funções enquanto tá pilotando, né? Odômetro total aí, 13 mil quilômetros, Trip 1, Trip 2. Aqui, aquecimento de manopla. Sim, são dois níveis, ou desligado. Tem um detalhezinho que eu coloquei aqui. Eu vi aqui. Sabe fita de raquete de tênis? Eu gosto que você faz isso, né? Eu vi que você... E eu quero usar um desse também, porque eu acho massa isso, velho. Eu cobri, ele fica discreto, apesar do nome aqui da marca da fita. Fica discreto, se você quiser passar uma fita isolante aqui, ninguém ia perceber. Eu acho legal. Ele, por ser fino, ele não tem... Porque tem dois tipos de fita de raquete. Tem uma que tem uma espuminha para deixar mais acolchoada. Eu não coloquei dessa. Eu coloquei que é fininha mesmo, só para dar o grip. Tá bem legal o grip. E ele permite ainda que a temperatura aqui do aquecedor passe para a mão sem interferir. Você já usou esse troço? Olha, Chico, no inverno, em algumas situações, à noite, com frio... Porque a gente chuva, mora no Nordeste. Por exemplo. É, chuva, pronto. Às vezes, à noite, num dia de chuva do inverno, faz frio aqui no Nordeste. Uhum. A ponto da gente que não é acostumado com frio, sentir a necessidade de ligar o aquecedor para dar um pouco de conforto. Mas confesso a você que foi mais para experimentar do que para utilizar. Modo. Esses são os modos de pilotagem. Que aqui, ó, voltando aqui para o painel, a gente, quando coloca a setinha, porque ele está indicando qual... Eu vou mudar o Enduro. Aqui, tá. Enduro Pro, tá vendo o desenho de um chipzinho aqui? Tem certo, que é o chip que colocaram. Exatamente, né? Para indicar que ele está sendo utilizado com um chipzinho extra aqui. Oh, legal, cara. É, e o modo chuva aqui, que eu acho fundamental. Os níveis de controle de tração. Aqui, ó, os níveis de controle de tração e ABS ficam sensacionais no modo chuva. Isso aqui eu não abro mão. E então, aqui eu corto, né? É, aqui para dar cima. Partida, desligar e dar partida na moto. Legal. Exatamente. Suas considerações finais, Albertinho. Seja bem sincero.
uma moto... Vale a pena, o cara hoje quer... Quanto é que tá uma moto dessa aqui, usada? Olha, usada, eu acho que tá... No ano da minha aqui, eu acho que tá uns 40 mil, Chico. Zero. Eu sei que não tem mais desse aqui, mas quando, é equivalente. Quando eu comprei, uma zero custava 46.500. Caro, né? Suas considerações sobre essa motocicleta. Quem sonha em ter uma dessa, quem quer ter uma dessa, seja bem sincero, eu sei que você é um cara bem sincero. É. Vale a pena ter uma moto pela versatilidade, uma moto boa de estrada, boa para a cidade, dentro das suas limitações, como a gente já conversou aqui, de temperatura de motor e tal. E excelente para quem quer pegar um piso irregular. Você, é o tipo de moto que você não vai se preocupar se você tem que sair do asfalto e ter que entrar na estradinha de terra, né? É uma moto que vai te dar segurança, controle, para atravessar todo tipo de terreno sem maiores preocupações. Como ela tem uma suspensão muito alta, isso permite também um nível de conforto e habilidade em piso irregular que poucas motos conseguem. Vale a pena, é uma moto boa. Agora sim, tem uma outra questão também que a gente não falou, já no início da nossa história eu estava falando de valor de seguro. O seguro dessa moto aqui está hoje, aqui para Salvador, está em torno de 2 mil e alguma coisa. É, em alguns mercados, como São Paulo, por exemplo, é inviável ter seguro para essa moto. Pelo índice de roubo, em algumas praças, São Paulo, Rio de Janeiro, essa moto, infelizmente, é muito visada para assalto. Graças a Deus, aqui em Salvador, a gente não tem isso. Eu espero que nunca tenha. E espero que os outros lugares também, esses índices diminuam, para que a gente possa ter o bem que a gente quer com segurança, sem a necessidade de ficar desembolsando quase que anualmente o valor de uma outra moto só para poder ter a segurança de andar com a moto sabendo que não vai ser assaltado. É isso aí, galera. Robertinho, muito obrigado, como sempre. Eu que agradeço. Meu irmão. Posso rodar? Agora, a moto é sua. A moto é sua. Valeu, galera. Vocês vão assistir depois o test ride dessa moto. Muito obrigado, Robertinho. Valeu. Obrigado. Deixa os comentários de vocês. Qualquer dúvida que vocês tenham sobre essa motocicleta, coloca aqui nos comentários. O Robertinho vai estar acompanhando. Ele é assíduo, é meu parceiro. Inglório, futuro inglório. E é isso aí. Um beijo pra vocês e até amanhã. Valeu.